Yang, tá me vendo? Tô sim. Onde você tá? Eu tô no hospital abandonado. Quê? Tá tudo bem, não esquenta. Olha só, eu não te falei. O peixe ainda tá bem. Ele é um peixe bonzinho. Você é meu anjo da guarda, não é? Porque se alguma coisa acontecer comigo, você vai cuidar de mim, não vai? Eu te falei, tá tudo bem até agora. Não tem nada aqui e você nem acreditava em mim. Gina, sai daí! O que foi? Trang, você tomou o remédio? Eu me lembro. Tomei o comprimido de manhã. Você tem certeza que tá bem? Tenho. Olha, eu tô bem. Eu juro. Mas eu falei pra ir pouca gente. Tá tudo bem. Ai, meu Deus, que droga. Eu não posso desconvidar eles agora. O que você quer que eu faça? Tá brincando, né? Quanto mais, é melhor, certo? Pode ficar me esperando. Não são vocês, é pela minha mãe. Ela vai me matar. E daí? Você vai? É só uma festinha. Olha, não vamos ficar alugando você o dia todo. Nós vamos ficar só uma horinha, legal? Tá bom? Tá, mas só por uma hora. Ai, isso. Até mais. É isso aí. Tchau, até mais. Tchau. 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 Tudo bem, eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Eu não vou ter medo. O medo é inútil. Eu consigo. Eu sei que eu consigo. Eu não vou ter medo. Caramba!
covarde? Vai entrar ou não? Sabe muito bem que eu não vou. Trang, você tem que superar isso. Ei! Espera aí, não dá pra ficar usando a escada pra sempre. Já fez um ano. Quarto andar. Medo de asfixia. Segundo andar. Medo da escuridão. Sexto andar. Medo de doenças. Décimo andar. Medo do esquecimento. Quinto andar. Medo de reprovação. Quarto, segundo. Trang? O que aconteceu? Devolve. Vai, devolve meu diário. Você quer que eu mostre isso aqui pra mãe? Trang. Você tem que acreditar em mim. A Gina estava com tantos problemas. Ela não parava de falar desse jogo. Eu tentei convencer ela. Tinha que sair antes que fosse tarde demais. Mas ela não me escutou. Eu vou contar para a mãe. Trang, por favor, não faz isso. Eu mesmo irei contar. Você vai mesmo? Eu conto. Se você me contar tudo. Quarto, segundo, sexto, décimo, quinto. Quando chegar no quinto andar, o que vai acontecer? Não encosta em mim. É quando ela aparece. Quem? A mulher do vestido de seda preto. Ela é do mundo das sombras. O mundo das sombras? Quando a gente chega no quinto andar, um portal para o mundo das sombras se abre. Ela aparece no quinto andar. E vem até quem abriu este portal. O que ela quer? Almas. Quanto mais almas ela consome, mais forte ela fica. Por que será que a Gina entrou neste jogo? Entrou para morrer. E a culpa é toda sua. Você fez minha mãe de idiota e transformou a Gina numa destruidora de lares. Devia se envergonhar. Foi por isso que ela entrou neste jogo? Eu só tenho uma saída. A gente tem que jogar uma última vez. E derrotar a Dama de Negro.
Mas por que você não o fez? Eu sei que você tem medo do elevador. Eu vou ajudar. Eu quero. Quero fazer tudo certo. Não. Já fez o suficiente. Não piore ainda mais as coisas. Tome isto. É para as suas insônias. Eu não preciso. Eu sei. Não deve ter sido fácil para você. Você já passou por muita coisa. E agora? Eu sei de tudo. O que você sabe? No seu diário estão todos os seus medos. Eu vou ajudar você a superá-los. Confie em mim. Tome a pílula. Tome a pílula. Tome a pílula. Pegue. Trangue, não vai concordar com o que eu vou fazer. Mas eu não consigo mais me perdoar. Eu tenho que fazer isto. Gina, eu não consigo ficar sem você. Strang, boa sorte. Isso quer dizer que não vamos esquecer você e desejamos tudo de bom. Nossa, muito obrigada. O bolo tá com uma cara ótima. É claro que tá. E eu garanto que vale o que pagamos. Fui eu que escolhi. Nossa, tá muito bom. É minha mãe. Fiquem quietos. Alô? Strang, o som tá em casa? Não, ele não tá. Eu tô tentando falar com ele o dia todo. Ele me deixou preocupada. O que aconteceu? Ele me mandou uma mensagem estranha hoje de manhã e eu não sei o que tá acontecendo. Liga pra ele. Tá. Eu vou tentar, mãe.
Eu chego em casa em 10 minutos. Tá bom, tudo bem. Então até daqui a pouco, mãe. Tchau, tchau. Mas que droga. Olha, muito obrigada, galera, pelo bolo e presentes, mas minha mãe vai chegar em 10 minutos e ela vai me matar se souber que eu dei uma festa. Quer dizer que é pra gente ir embora? Eu sinto muito. Tudo bem, vamos ajudar a limpar. Você já comeu metade do bolo? Já comi um pedaço, que desperdício. Valeu pela ajuda. Não precisa me agradecer. Você sabe que é para isso que servem os primos. Mas valeu mesmo. Pode parar com isso agora. Não precisa me agradecer. Sabe disso. Padrasto. É o som. Alô? Onde é que você tá? A mãe tá muito preocupada. Estou no hospital. No hospital? Você tá machucado? Não é isso. Ah. Então, o que aconteceu? Liga a câmera. E você vai ver. Tá. Tá tudo bem? Trang, tá me vendo? Eu tô vendo, sim. Tá vendo onde eu tô? Você tá num elevador? Não tá reconhecendo onde eu estou? Não tenho certeza. Eu estou no hospital. Que hospital? Som, do que é que você tá falando? Sabe o que eu vim fazer aqui? Eu não sei o que vai fazer. Eu vim aqui para salvar ela. Quem? Porque eu fui culpado. Qual é a sua culpa? Vou fazer isso por sua mãe. Vou fazer isso pela Gina. Eu vou para o quinto andar. O quê? Para o quinto andar? Não, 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 Sol, não faz isso. Por favor, não conta para Pong para onde eu fui e o que estou fazendo. Ah, eu já magoei muito. Mas, Sol... Meu Deus, eu não acredito. Ele tá falando daquele elevador onde a Gina desapareceu? Isso é verdade? A minha mãe tá quase chegando. Não vamos fazer nada. Ele estava com uma cara de louco. Isso tudo é muito estranho. Fica quieta, eu vou tentar falar com ele. Não é legal tratar as pessoas assim quando estão certas, você sabia? Será que dá pra ficar quieta? Mas, Trang, eu acho que... Ala C. Doenças infecciosas. Ai, mas que droga! Isso não podia acontecer agora. Deixa eu ver. Ei, é ele! Ele tá ligando. Alô, som? Trang, aqui tá muito escuro, não vejo ninguém. Thank you.
Tem alguém aí? O que que você tá vendo no corredor? Não tem ninguém aqui. Acho que não deu certo, Trang. Por que tá tão escuro? O que foi isso? Você tá vendo alguém? Eu não sei. Tá muito escuro aqui. O que foi isso? Espera! Espera! Olha! Você tá vendo? Vendo o quê? Aquela luz vermelha ali. E você tá vendo alguém? Não. Não vi ninguém. Desde que entrei aqui. O que será que aconteceu no quinto andar, Trang? Ela deve aparecer. A gente entra no jogo. Vai até o quinto andar. E depois ela... Ela... Trang! Som, você tem que sair daí. Você tá vendo? Aquela sombra. Bem no canto. Gina! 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 Oh, meu Deus, sai logo daí. Essa não é a Gina. Anda! Espere, quem é você? Trang, o que aconteceu, hein? Hein? Vem rápido. Já vai. Oi, tia. Como você tá? Bem, o que vocês estão fazendo? Ah, bom. A gente tá arrumando a casa. Tá. Bom, já soube alguma coisa do som? Não. Lembra que eu falei pra ligar pra ele? Tá, eu lembro, mas eu não consegui falar com ele. Tá, eu vou fazer o jantar. Jante com a gente. Tá bom, tia. O que tá fazendo? Eu tô escolhendo o que eu vou usar no nosso passeio. Pra onde? Pra resgatar o som. Você tá maluca? Você não sabe nada daquele lugar. É verdade, eu não sei mesmo. Eu só sei que eu não vou ficar aqui quietinha sabendo que o som tá em perigo. Eu tenho que ir lá ajudar ele. Eu não vou. A minha mãe já chegou, você não viu? Bom, se você não for, eu vou sozinha. E agora? O que você está esperando? Você colocou combustível? É claro, né? Eu queria entender por que isso acontece. Eu já te falei muitas vezes. Dos 31 dias do mês, sua moto precisa de conserto 32 dias. Ela quase nunca está funcionando. E agora, por isso, a gente vai ter que ir a pé. O motor superaqueceu um pouco. É só a gente esperar ele esfriar. A gente já vai andar muito até ele esfriar, né? Eu já estou ficando cansada. Ai, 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 ai... O que é isso? Nossa, é aqui que você falou? Minha nossa, parece muito sinistro. Eu não imaginei que era tão sinistro assim. Eu achei que era só um hospital normal. Trang, peraí! Você tem certeza de que não tem ninguém aqui dentro? Eu achei muito fácil de entrar aqui. Claro. Não se preocupa. As pessoas falavam que era assombrado, por isso fecharam o hospital. Ninguém queria vir aqui. Que droga. Hum?
Nossa, como a gente vai encontrar ele nessa escuridão? Temos que achar a caixa de eletricidade para ligar o interruptor. Você sabe onde fica? Como você conhece esse lugar? Eu vim aqui muitas vezes quando o som trabalhou aqui. Oh. Essa parte aqui é da recepção. Sala de controle. Sala de máquinas do elevador aqui. Estranho. Tá ligado, Trang? Ah. O som deve ter ligado. Vamos. Esse não deve estar funcionando. É esse aqui. Trang, você tá bem? Trang! Você tá bem? O que foi que aconteceu? Não consigo ficar aqui. Mamãe. É a tia. Alô? Trang. Onde você tá? Eu tô com a Nigok, vou levar ela pra casa. Tem notícia do som? Ainda não. Eu tô na moto, não dá pra falar agora. Trang, a que horas vai voltar? Eu quero ficar mais com a Nigok e também encontrar alguns amigos. Você já não se encontrou com eles? O que tá querendo dizer? Eu vi o bolo no lixo e os pratos todos de papel usados. Eu sei que estavam aqui em casa. Tá bom, mãe. Eu volto logo. Trang, eu quero que volte pra casa agora. Você tá bem? Eu já tô voltando. Pode comprar comida quando estiver voltando e eu não vou conseguir fazer o jantar. Tá. Tchau, mãe. Trang, o que você vai fazer agora? A minha mãe tá precisando de mim. Que droga, Trang! Foi aqui que aquela criancinha morreu no elevador, não foi? Por que você sempre fala disso? Eu vou parar de falar quando você superar. Se a visse, ia sentir o que eu sinto. Ah, tá, que besteira. Alguém esqueceu o celular aqui. Esse aí é o celular da Gina. Da Gina? Não pode ser, você tá brincando? Já faz mais de um ano desde que ela desapareceu. Como o celular ia estar aqui? Droga! E ainda tá funcionando? O som deve ter deixado isso aqui. O som? Você quer dizer que o som deixou o celular da Gina aqui? Olha, eu não sei, mas eu sei que desde o dia que a Gina desapareceu, o celular não foi encontrado. Tá, mas antes dela desaparecer, ela tava com o celular pra ligar pra você, enquanto estava no jogo. Então como foi que o som conseguiu o celular? O som trabalhava aqui. Ele deve ter encontrado e guardado. Tá, mas por que será que o som fez isso? Olha. O quê? Sua resposta.
Querido Son, eu sempre vou te amar, mas eu não posso... ficar sem você? Você quer dizer que... a Gina e o Son estavam juntos? Uhum. Trang! Você já sabia disso e não me contou nada? Eu prometi pra Gina que não ia contar pra ninguém. Não acredito, Trang. Eu sou da família e eu te conto tudo. E você nem pensou em me contar uma coisa dessas, Trang. Estamos falando da Gina, por que se importa? Tá, e a sua mãe? O que que tem minha mãe? O que tem a sua mãe? O Son teve um caso com a Gina. E você fala como se não fosse nada. Você ficou louca, é? Isso não é da sua conta. Você nem sabe o que aconteceu. Isso mesmo. Tá, esquece. Trang, olha. O quê? Lê aqui. Me salva. A mensagem foi mandada hoje do telefone da Gina. Olha a hora de envio. Olha aqui. Deve ter sido o Son. Ele mesmo quem escreveu. A mensagem foi enviada hoje do telefone da Gina. Diz que o envio foi hoje às 18h01. E agora são 18h05. Isso quer dizer que alguém esteve aqui, além do Son. Então quem foi? Vai saber. Que droga. É muita loucura, Trang. Se a Gina mandou, então a gente tem que fazer alguma coisa. E tem que ser bem rápido. Trang, temos que entrar no jogo que a Gina entrou. Não. Não, eu não posso nem pensar nisso. Então eu vou sozinha. Não, pera. Nicoc, você não sabe como jogar. É, então por que você não joga comigo? Eu não posso. Você tem que jogar sozinha para que ele funcione. Vai até o elevador e eu vou te encenar. Mas você não pode, de jeito nenhum, ir pro quinto andar. Por que não? É lá que aparece a dama. Que dama, Trang? Se você olhar ou falar com essa dama que entra no elevador bem no quinto andar, você vai ser amaldiçoada. Então, quando você chegar no décimo andar e sair do elevador, espere eu chegar, entendeu? Eu sei onde eu posso encontrar você mais tarde e podemos terminar o jogo. Então, me escuta. Eu já passei por isso com a Gina. Se a gente não terminar juntas, você vai acabar como ela. No mundo das sombras, pra sempre. Tá bom. Vamos. Você tá bem? Você me conhece, Trang. Droga, que cheiro ruim. Eu já tô arrependida. Nicoc! Nicoc! Que droga. Presta atenção. Fica no décimo andar, não é pra descer no quinto, entendeu? Não desce no quinto andar. Eu já entendi. O que eu vou fazer agora? Vai até o quarto andar. Quarto andar. Agora vire a câmera pra eu conseguir ver o que tem lá fora. Tá bom. Você tá vendo as portas? Tô vendo, sim. Eu vou sair. Trang, me fala logo como é o resto do jogo, em vez de ficar me falando passo a passo. Trang, vai, me fala logo. O sinal tá ficando fraco. Trang, tá, você tá me ouvindo? Pouco. Me fala o resto do jogo. Tá, depois do quarto andar vai pro segundo. Depois do quarto vai pro segundo, tá, eu entendi. E depois pro sexto andar. E aí... Trang! Trang!
Eu acho que o sinal caiu. Segundo andar. Nada de novo. Do segundo andar para o sexto andar. E depois para o décimo. Quem é? Isso aqui é uma droga. Emergência. Tem alguém aí? Trang, é você? É a Gina? Zon, é o senhor? Legal. Então vamos continuar. Eu não sei por que eu parei aqui, mas está começando a ficar muito esquisito. Nigok, cadê você? Eu tô no quinto andar. Você o quê? Eu falei pra você não parar no quinto andar. Eu ouvi alguém chorando. Eu não sabia onde você tava. E eu não queria mais esperar por você. Por isso eu voltei pra cá. Eu não queria ficar lá. Nigok, quando você chegar lá, se a dama vier até o elevador, você nem olha e nem fala com ela. Você entendeu? Você entendeu? Pode deixar comigo. E não fala desse jeito comigo. E por favor, não desliga o celular. Pode deixar, vovó. Eu cheguei no quinto andar. Deixa eu ver o que tem aí. Você tá vendo? Nigok, vai agora pro térreo. Vai pro térreo e sai do elevador. Ela tá aqui. Thank you.
favor, Nigok, que seja você. Alô? Trank. Ela entrou no elevador. Ah! É você, Son. Son, é você. Me responde. É você? O que aconteceu com você? Eu não vou ter medo. Não vou ter medo. O que está acontecendo? Para! De asfixia. Certo, certo. Eu não vou ter medo. O medo faz mal à mente. Eu tenho que enfrentar o meu medo. A escuridão. Da escuridão. Mãe, eu não tinha que fazer isso, mas ele me forçou. Medo de doenças. Eu tô assustada. Eu não consigo. Eu não consigo fazer isso. Medo do esquecimento.
Medo. Medo da morte. Eu tenho que enfrentar o meu medo. Medo da morte. Eu tenho que enfrentar. Eu tenho que enfrentar. Medo de reprovação. E nem falar com ela. Quem tá aí? Nicog, você tá aí? Nicog, é você? Ah!
Sou. Sou onde você estava. O que aconteceu com você? Gina. Gina. Não. Não. Das sombras. Sozinha. Nigok! Acorda! O que aconteceu? Fala você o que houve. Eu não consigo lembrar de nada. Alguma coisa errada. Só tem a gente aqui. Como você sabe? Quando a gente completa o jogo, a gente entra nesse mundo aqui e acaba ficando sozinho nele. E depois, o que tem que fazer? Temos que jogar de novo. E aquela demônio no elevador? Você quer dizer, dama com um vestido de seda preto? Ela tentou controlar a minha mente. O que quer dizer? Eu ouvi vozes na minha cabeça. Ouviu vozes? Pareciam milhares. Milhares de vozes dentro da minha cabeça. E elas diziam... Para levar você até elas. Todas elas querem você. Por alguma razão. Nigok, se a gente quer voltar para casa, temos que enfrentá-la de novo. Eu não sei. Eu tô muito fraca.
Nigok, escuta o que eu tô falando. A gente precisa voltar. Se ficarmos aqui, vamos acabar ficando loucas, loucas, igual a Gina ficou. Me injetaram algum tipo de soro que me faz pensar em coisas más, como se eu quisesse matar você toda vez que eu te vejo. Tá tudo bem, Nigok, eu tô aqui com você. Trang, o que tá acontecendo com a gente? A Gina veio primeiro e desapareceu completamente. Daí veio o som e ficou possuído. Daí você veio até aqui. E eu era a próxima. O que quer dizer? É isso, Nigok. O soro preto é como se a dama de negro nos possuísse. E quanto mais ele fica dentro de você, mais ela vai controlar você. E agora ela quer minha mãe. Ela quer. Eu vi isso no meu sonho. Eu vi o som. Ele voltava pro meu apartamento e atacava minha mãe. E depois ele trazia ela pro hospital. Nós temos que voltar agora e salvar minha mãe antes que seja tarde. Trang, corre! Corre! Corre, Trang! Trang! Corre! Corre! Corre, Trang! Corre! Alô? Eu não vou ter medo. O medo é inútil. Eu não vou ter medo. O medo é inútil.
pode ser você, Gina. Por que esse andar está escuro? Machucar você. Eu te perdoo, Gina. A gente não pode parar de brigar. Vamos voltar para casa. Gina! Gina! Gina, eu tenho que tirar você daqui. Alô? Onde você tá? Mãe! Quinto andar. Alô? Gina!
Gina! Gina! Gina! A Gina? Estão todos mortos, não estão? Trunk, calma. Calma. Gina, calma. Estão tá todos tudo bem. Mortos. Tá tudo bem. Estão todos mortos. Não fique todos comigo. Morreram. Eu tô aqui. Escute só, me escuta. A Gina não morreu. A Gina acabou de ligar pra você, tá tudo bem? Hã? A Gina ligou várias vezes. É, aqui, olha aqui. Não, olha, mãe. Pode ver. Veja só. Tá vendo? Aqui. Ah, a Gina ligou pra você. Tá tudo bem. Mas eu... A Nigoque... Tá tudo bem. Eu vi tudo. O som... Trunque. Não, eu tô aqui. Eu tô aqui com você. Escute, tá tudo bem. Trunk. Como pode? Olhe pra mim, Trunk. Trunk. Eu sei que tá ansiosa pra ir pro exterior. Mas... Respira fundo. Tá tudo bem. Me desculpe. Isso é culpa minha. Eu deveria acompanhar você. Não importa o quanto eu tenha que trabalhar, eu deveria ter ligado quando eu estava fora. Assim, você não estaria não. desse jeito. Não fala isso. Você fez o melhor que pôde, mãe. Trunk. Eu não quero que você vá embora. Eu quero que fique. Eu prometo que vou cuidar de você. Eu vou fazer de tudo. Por favor, não vá. Eu também não quero ir. Você tem certeza? Mãe, eu tive um sonho. Tive um sonho. E percebi que a nossa casa é o lugar mais seguro. Isso e o meu mesmo. Lugar é em casa. Isso, querida. Nossa casa é um lugar mais seguro. Ai, tá tudo bem. Eu tô com você. Trunk. Oi. Me diga uma coisa. Você tomou seu comprimido? Não tomou? Sim. Boa garota. Você tá tomando todos eles, não tá? Sim. Que bom. Muito bem, é hora de dormir. A gente se fala amanhã. Hã? Vai ficar tudo bem. Hã? Eu vou estar sempre do seu lado. Como tá, Trunk? Ela tá melhor agora. Eu tenho uma coisa pra contar. Mas eu vou contar só amanhã porque já é tarde. É melhor dormir um pouco. Pung. Eu preciso perguntar uma coisa. Tá bom, pergunte. A Trunk não está tomando os comprimidos, não é mesmo? Por que tá dizendo isso? Olha. Ainda está cheio.
O que aconteceu? Posso entrar? Por que você não tomou os comprimidos que te dei? Os comprimidos são inúteis. Os comprimidos são bons para você. Mas acontece que a minha mente não está doente. É minha consciência. E o que há de errado com isso? O pecado. O que aconteceu no elevador está no passado. E nunca, nunca poderia ser consertado. Se eu quiser superar meu medo, teria que deixar o passado para trás. É por isso que eu o perdoarei. A gente sabe que você consegue. Trang, você tá bem? Quinto andar. Đời em mộng mơ, còn gì người ta thì ở thơ.